'Cause the teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre, the true love of the mademoiselle, and now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. Said I ain't said you fools, you're gonna show you never can tell. NPC. O que é essa nova febre na internet, mais precisamente na plataforma do TikTok? O que está acontecendo com a mente de nossos jovens? Uma preocupação. E para tirar nossas dúvidas, nós trouxemos hoje a doutora Franciele de Marche. É isso, doutora? Ela é especialista em saúde mental e psiquiatra. Boa tarde, doutora. Boa Seja tarde, bem-vinda. Boa tarde, Roberta. Boa mais tarde. Uma vez está obrigada, indo no programa Nossa Casa, mais, né? Aqui, é uma honra, né? Dúvidas, Larissa, ajudando, né, boa tarde. Tá diferente um pouquinho aqui. Hoje, pouquinho. Hoje o programa tá todo trocado, né? Tá, então a gente tá meio confuso aqui, mas boa tarde, Larissa. Boa tarde. Seja bem-vinda. Hoje eu sou só convidada. Hoje eu anfitriã é nada, da nossa nada. Casa. Ela é a dona. Mas vamos então conversar, doutora Fran. O que está acontecendo? Porque a internet é uma terra sem lei, né? O que está acontecendo? O que é NPC? Porque eu até esse dia não sabia o que era. Eu acho que antes da gente começar a falar do assunto, eu acho que talvez é importante a gente mostrar um pouquinho para o pessoal, para quem teve, vamos dizer assim, a o sorte desprazer. De não saber ainda o que é isso. É então vamos verdade, é a sorte, da... Larissa. Vamos mostrar um pouquinho das lives NPC. Pirulito, microfone. Pirulito, cafezinho, cafezinho, I love you, alho poró, rosas, milho, I love you, panetone, milho, cafezinho, panetone. Legal, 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 legal. Roça, roça, milho, roça, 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 roça. Eu sou o brabo, bebida é uma Pepsi, café, roça. Bom, a gente viu um pouquinho do que é, do que são essas lives e, na minha opinião, é algo totalmente sem sentido, né? Não. É algo que não... Sem nenhum conteúdo, né, Larissa? Não tem conteúdo nenhum, verdade. Não agrega nada. E as pessoas é estão fazendo muito, estão assistindo muito. Bom, também, né? Isso é um pouco perigoso, na minha opinião. Leiga. É o surfar na onda digital, né? Tudo que vira um pouquinho modinha no digital, acaba as pessoas fazendo um processo de imitação, meio de prazer ali, né? Então, assim, a live, que é NPC, né, no player character, que em português significa um personagem, como é que você não fala? Jogável. Não jogável, né? Quando a gente assiste aquilo, pro cérebro é acionamento de sistema de recompensa cerebral. Então, a gente tá falando de acionar dopamina. Para quem está fazendo a live, né, que fica ali com aqueles movimentos repetitivos, tentando imitar um personagem de um videogame que não faz, é como se fosse um figurante do jogo sem ser o personagem principal, né? Para a pessoa, não tem muito o que ela faz ali, mas ela vai ganhando recompensas. E essa recompensa é importante lembrar que tem um valor e um ganho secundário financeiro. Então, tem muita gente propagando aí que isso traz ganho. Não sei se vocês tiveram o desprazer de assistir pessoas com carteiras de trabalho fazendo ali o movimento numa fala meio que... Que não precisa procurar trabalho, é só... Ou ainda uma fala mascarada que a internet vai assinar minha carteira. Né? Uma Exatamente. Assinatura, tipo assim, vocês aí em casa estão assinando minha carteira de trabalho e eu estou tendo lucro com isso. Para quem está assistindo, passa uma leitura. Se eu mando um objeto para você, então lá na live, lá, né, tem milho, tem florzinha, tem chocolate. Sorvete. Isso, né? Conforme a pessoa ganha o presente, quem está ali fazendo a live, ela tem que manifestar alguma expressão com isso. Seja uma repetição de som, seja um movimento de comendo um milho. Para quem está executando o comando de eu vou mandar um milho para Larissa que está fazendo a live, passa uma sensação que eu controlo ela.
né? E lógico que tem uma pegada muito de humor mascarado, porque não é humor, né, gente? É assim, o pouco tempo que eu assisti assim indignada como que as pessoas se propõem a tais situações, comportamentos para ficar ali chamando atenção, mas a pessoa que está fazendo está ganhando. Mas quem está ganhando e quem está pagando, qual que é o conteúdo desse assunto? Tem alguma vantagem, não tem, a não ser a financeira? Porque de toda maneira é um ganho rápido, mas até quando? Qual que é a saúde mental desse jovem? Porque hoje não é criança, jovem, adulto e até idoso, né, doutora, que estão participando dessas lives, né? Eu acho que as pessoas ficam horas e horas ali na frente da internet, se submetendo, e há o perigo também de exposição da mulher, de um objetivo, como é que fala? Virar um objeto, né? Exato. Isso, e por exemplo, tem muitos países onde a live está sendo feita, China, que existe uma pegada muito de sensualização. E como ela é aberta, ela não tem uma restrição de idade, existe uma mensagem subliminar da sedução, né? Do eu estou aqui me expondo e você está aí me desejando, e isso vai virando realmente um outro perigo, que é essa exposição. Um tempo atrás a gente falava muito em hipersexualização infantil, que são as crianças que já querem usar uma roupa de adulto, são as crianças que já se comportam com esmalte, e aí lógico, não estou falando mal disso, né, mas tudo tem que ter um certo limite, porque a gente pega pequenas crianças, né, meninas principalmente, com características de mulheres, né, seja numa maquiagem mais pesada, num tom mais sedutor, num tom que chama a atenção. Mas é uma criança, tá chamando uma atenção no sentido infantil, não tem problema. Não tem problema para a criança pessoas que está fazendo. Mas para o outro que está observando aquilo gera algum desejo e aquilo pode trazer algum tipo de consequência. Então, com certeza também tem esse olhar do objeto, né? De virar um objeto. É preocupante, né, doutora? Principalmente para nós que somos pais, avós, enfim, porque a maioria dos pais acho que não sabe o que está acontecendo, né? Pelo menos eu não sabia, doutora. Não, porque Como a gente pode chamar a atenção dos pais? Como que eles podem olhar para essas crianças? O que elas estão fazendo? Qual a maneira de chamar a atenção das crianças? Não assistam ou liberar ou pôr limites? Então, a maioria dos pais, por exemplo, quando às vezes eu faço um atendimento, falam, seu filho tem acesso à rede social? Tem, mas eu sei que tipo de conteúdo ele segue. Isso a gente será já mesmo, viu, né? Teve uma época atrás, no próprio, os videozinhos do YouTube, que durante um desenho aparecia uma cena, não sei se vocês chegaram a lembra. Sim, disso, mais ou lembro. Menos. Então tinha um vídeo lá de um desenho, e no meio do desenho tinha uma mensagem, aparecia algum personagem ali mandando fazer alguma coisa. Então, assim, depende muito da faixa etária dessa criança e do acordo que existe em casa em relação à restrição ou não ao uso de telas, mas sempre tentar estar com essa criança usando a tela num lugar que seja presente, né? Então, o que é comum? Não me incomode, então coloca um fonezinho aí, fica aí quietinho. E a gente está ali e você não sabe o que a criança está acessando, o que ela está olhando, o que ela está entrando em contato ali, né? Então, assim, é difícil, tá? Fiscalizar essas crianças hoje não é uma tarefa fácil. Os pais trabalham, né? Ficam muito tempo fora, né? Há uma leitura, né? Eu deixo a criança ali e eu faço minhas coisas e daí eu fico mais livre. Então, está muito difícil mesmo limitar isso. Então, tem que ter atenção, tem que ficar em cima, não tem jeito. Bom, gente, o assunto é pesado, tem muita coisa pra gente conversar. Vamos dar um pulinho então lá na Center Calçados para ver quais são as novidades. A Center Calçados agora tem sobreloja com itens esportivos. Tênis das melhores marcas, chuteiras, equipamentos esportivos e toda a linha de vestuário. Venha conhecer a Sobreloja, tem tudo para o seu esporte favorito. Center Calçados, em Medianeira e Matelândia. Bom, voltando ao nosso assunto, a gente falava do uso de telas, que está muito ligado, claro, a essas novas lives aí. Mas é importante a gente também controlar esse uso de telas, não só para o desenvolvimento da criança, mas para a gente saber o que a criança está assistindo. Você comentou antes ali que
É, muitas vezes a criança está no fone de ouvido e a gente não tem noção do que a criança está fazendo. É claro que para a gente que é mãe, que é avó, é muito mais fácil você botar a criança sentadinha ali, ela fica realmente quieta, mas ela fica hipnotizada pelo desenho, pela tela, né? Isso não é legal para o desenvolvimento da criança. Não, para o desenvolvimento neurológico é péssimo, né? A gente vê cada vez mais as crianças e dentro de casa e menos na rua. Até, por exemplo, para a questão da acuidade visual, já se fala muito em diagnóstico cada vez mais cedo de alterações de visão, né? De hipermetropia, miopia, por conta da distância, né? É, a acomodação de longe quase não se pratica mais, inclusive entre adultos, né? A gente também vive muito uma era de ficar mais dentro dos ambientes, de ficar mais televisão, distanciamento. Então, isso para a criança, para o desenvolvimento, é nítido quando a gente tem uma criança que assiste muito e, de repente, a mãe tenta limitar porque está acontecendo alguma coisa ou porque viu um conteúdo. Né? A criança fica irritada, porque ela realmente entra num estado como se fosse abstinência do uso de substâncias. Porque quando a gente assiste a algo prazeroso, algo bonitinho, algo legal, seja uma série, um filme, uma dancinha que nos chama a atenção, um movimento repetitivo que a gente acaba ali ficando preso, a gente está falando de produção de dopamina. Para o cérebro, isso sinaliza recompensa cerebral, é prazer. Então, quando você tira a criança e você começa a limitar, olha, a partir de hoje você não pode mais. E é como se fosse uma acomodação. Antes você deixava 20 minutos, ela tinha um comportamento. Você começa a soltar mais isso e depois você tenta fazer um movimento contrário, a criança fica irritada, ela fica agressiva às vezes, ela não entende. A mensagem não é tão interpretada dessa forma, né? E aí, às vezes, os pais, no cansaço, acabam liberando de novo. E vira um problema realmente. No nível neurológico da criança, a criança fica com a sensação de que tudo é acessível, tudo é mais fácil. Bom, gente, a gente vai fazer um intervalo bem rapidinho, já já a gente continua. O Chapas Grill é o restaurante e pizzaria perfeito para a sua família, com a qualidade de quem é referência no mercado. O nosso cardápio é composto pelos principais clássicos regionais, com os ingredientes da mais alta qualidade. Servimos diariamente, buffet livre e por quilo, saladas, pratos quentes e chapeados todos os dias. À noite, nossas deliciosas pizzas, porções e várias opções à la carte. Tem firmeza no café, no almoço sempre tem, tem no lanche, no jantar. Churrasco tem também. Tem firmeza em toda mesa, a toda hora a firmeza tem. Da entrada, sobremesa, com firmeza vai tudo bem. Firmeza, quem experimenta, recomenda. Aqui na Unidunité, resgatamos a essência da infância. O simples funciona e faz a diferença. Aqui, a brincadeira é levada a sério. A rotina do brincar é planejada e aplicada com muito amor e dedicação. Muito mais que um brinquedo, brincar é socializar. É se comunicar por uma linguagem única. É se encantar e preferir o simples. É ser criança, é viver. Unidunité. Brincando com você. Desde 1999, o Escritório Águia é referência em Medianeira e região. Serviços de alteração e baixa de empresas, contabilidade, análises tributárias, folhas de pagamento e e-social, também para empregadas domésticas. Abertura e orientação para empresas MEI, certificados digitais, declaração de renda para pessoas físicas e empresas, regularização de obras. Escritório Contábil Águia. Estamos de volta. Hoje o nosso assunto principal são as lives NPC. Estamos entrando também na questão das telas, principalmente para as crianças. Mental, das nossas crianças, mental. Né, Larissa? Doutora, eu vi uma reportagem uns dias atrás em que uma adolescente, ela estava num apartamento com o avô e a avó e eles restringiram, justamente o que a gente falava antes do comercial, restringiram o uso de telas dela.
E ela ficou extremamente irritada com isso. Ela colocou fogo no sofá, fechou os avós dentro do apartamento e saiu. Eles, felizmente, conseguiram sair, né? Saíram pela janela. Mas a gente assimila mesmo esse comportamento ao comportamento de uma pessoa que está com abstinência química, né? Porque o cérebro, ele não entende se você está usando álcool ou outra substância, ou se esse prazer está vindo através da comida, através de um movimento prazeroso, né? E de forma geral, as telas, um joguinho bobo de Candy Crush que a gente fica ali, já também sinaliza para o nosso cérebro prazer. Então, dependendo da forma, a imersão que essa menina estava envolvida, ela tinha uma liberação de dopamina muito alta, e a hora que eles resolvem retirar de uma vez, isso deve ter baixado muito, e ela age com agressividade, ela age como se ela tivesse numa crise de abstinência por uso de substância. E aí, junto com outras situações dos nossos jovens atuais, que é a baixa tolerância à frustração, a dificuldade de lidar com vários sentimentos e emoções, fica desproporcional. A pergunta é, ela fez isso para colocar medo nos avós, para manifestar a raiva que ela estava sentindo? Ela não mediu a consequência de algo mais sério? Com certeza, né? Não mediu. Será que não passou pela cabeça dela, realmente, eu tenho raiva, alguém me fez mal e eu tenho o direito de revidar isso dessa forma? Então, até um pouco sem freio, né? A pessoa vai muito ficando. Muito grave, né? Você pega, por exemplo, um morador de rua que é usuário de crack, ele tem um comportamento de roubar, de não medir consequências, por conta do uso da substância. O que essa menina fez não é muito diferente, né? Certeza. A consequência do ato em si. É bastante preocupante, né? Preocupante porque a gente vai acabar perdendo o controle, né, sobre essas crianças. E essa nova geração que vem aí está cada vez mais imersa nessa questão das telas. Porque a gente percebe a luta dos pais em poder controlar, né, doutora? Porque com certeza você recebe muitas queixas no seu consultório, né? Doutora Fran, ela é psiquiatra aqui em Rio de Janeiro, para quem não sabe, né? Você recebe muitas queixas que os pais estão apavorados, né, doutora? O que fazer para acessar a chave da criança, a cabecinha, aquele quarto que ela se fecha? Roberta, de modo geral, os pais estão apavorados porque eles também estão ausentes, né? Porque assim, quando a gente pega um adolescente que está passando por uma situação relacionada a um sintoma psiquiátrico, está tendo uma crise de ansiedade, e a primeira coisa que vem desses pais é: eu não sei o que está acontecendo, eu não sei em que momento isso aconteceu. Isso não é do dia para a noite. O sintoma, de modo geral, ele vem numa construção, ele vem numa mudança de comportamento que muitas vezes não é reconhecido. Né? A gente já teve o prazer de conversar outras vezes, por exemplo, sobre bullying. E, assim, o episódio depressivo numa criança ou num adolescente, ele não vai ter humor deprimido como o adulto tem, ele vai ter um humor irritável. Aí você pega uma família que tem três crianças, que uma das crianças é mais irritada do que a outra, na faixa etária aí de 6, 7, 8 anos de idade, e aí aquela criança de 8 anos é irritada, a leitura dos pais é: faz parte, é normal. Queremos todos iguais, então todos têm que ser iguais. E mas aí não é, não, né? Existe, né? Enquanto unidade, indivíduo, né? Cada um é diferente na sua interpretação e no seu modo de lidar com as situações. E aí você pega essas crianças, os pais ausentes, que não conseguem às vezes dar conta, né? Rola um sentimento de culpa, eu tenho que dar conta de tudo. A questão do capitalismo, né? Eu preciso produzir para garantir isso. E às vezes o garantir, eu falo muito assim, antigamente não tinha nada disso, as pessoas viviam mais felizes. Né? Ou, vírgula, não é talvez que as pessoas viviam mais felizes, mas elas se satisfaziam com menos. Exatamente. Hoje a gente não consegue ter satisfação. E é verdade, né, Larissa? Ainda bem que tem psiquiatra aí, né? Que bom, né? Mas agora eu quero fazer uma consulta com a doutora. Doutora, como fazer esses pais, como tu falou da culpa agora, né? Os avós que já criaram os filhos, estão com os netos, mas e sempre vai ficar a culpa. Por que que eu não fiz mais? Por que que eu não fiz isso? Por que que eu não parei mais? Porque o mundo está girando e você não comanda mais, você é comandado, né? Como os pais cuidarem bem dos filhos, dos netos e não ficarem com culpa? Em saúde mental, Roberto, a gente fala assim, ó. Primeiro, para a gente pensar no outro, vamos pensar no individual. Eu primeiro. Quando a gente pega, por exemplo, esses pais com culpa, a gente pensa assim, tá? Quais são os seus valores? Qual é o seu sentido de existência e de estar vivo?
Porque é um conjunto. Se eu, adulto, não estou bem, meus filhos também vão acabar ficando nessa disfuncionalidade. Vou te dar um exemplo de um paciente que eu atendi há pouco tempo atrás, que me procurou porque estava com insônia, porque a esposa tinha terminado o casamento, né? E aí eu perguntei bem assim, quais são os seus valores na vida? E ele respondeu bem assim para mim, ah, meu primeiro valor é Deus, né? Acima de tudo, eu sou grato a Deus porque eu fiz uma boa caminhada até aqui. Ok. Segundo valor, minha família. Falei, bem, vamos avaliar. Sua família está me dizendo que a sua esposa terminou o casamento e você não está entendendo muito bem, não houve muitas explicações, então essa família está bagunçada. Deus, quanto tempo faz a última vez que você praticou a sua fé? Não estou falando de religião, estou falando de praticar a fé, a espiritualidade. Batizado da minha filha. Quantos anos tem a sua filha? 6 anos. Falei, olha só, então a gente quer exigir de criança, de pais, comportamentos adequados, mas a gente, enquanto ser humano na construção de vida, nós não sabemos como é que a gente chegou até aqui. A gente não sabe, a gente defende valores que talvez sejam da boca para fora, não sejam realmente essência nossa. A gente se perde ao longo do caminho e aí vai vir a culpa, porque eu vou no padrão da sociedade, da cultura, do que está acontecendo lá fora e muitas vezes não do que é importante para mim e para os meus filhos a seguir, entende? Entendo. As crianças são um reflexo, né? Um reflexo claro. Às vezes a gente fala alguma coisa no momento ali, na pressa, alguma coisa assim. Tá plantando a semente, tá, né, Larissa? Tá plantando a semente, porque a sementinha cresce, né? É. Passa alguns momentos, alguns dias, a criança volta com aquela frase que você falou e às vezes a gente fica até chocada, assim, nossa, fui eu que falei, né? Essa criança ouviu de mim. Então a gente precisa tomar realmente cuidado, tomar, né, muito cuidado com o que a gente está passando, né? Não é o que a gente está falando, é o que a gente está fazendo. Muito. A criança é uma parabólica. Ela está recebendo sinal de todos os lugares. O nosso papo está realmente muito bom hoje, muito, né, Roberta? Muito bom, Larissa. Antes da gente continuar bom nesse e assunto... preocupante, né? Preocupante, preocupante. Mas antes da gente continuar nesse assunto, vamos dar um pulinho lá na Vilkins para ver as novidades. Uma nova identidade e o mesmo compromisso com a excelência. A Estofados Vilkins se transformou e agora é Vilkins Casa. Além de fábrica, agora somos uma loja completa. Aqui você encontra o melhor em móveis e decorações para a sua casa. Desde sofás confortáveis, mesas de jantar, cadeiras elegantes e os melhores colchões para o seu sono. Tudo para deixar o seu lar ainda mais aconchegante. Aqui na Vilkins Casa, o nosso objetivo é garantir o seu bem-estar e por isso trabalhamos com a máxima excelência no atendimento. Nossos clientes são a nossa prioridade e por isso estamos sempre prontos para atendê-los. Então venha conhecer o nosso showroom. Eu tenho certeza que nós temos tudo para o seu lar. E a Vilks, para quem não sabe, fica lá em Missal. Missal, aqui do ladinho. Eu estive em Missal essa semana. Que cidade que está crescendo. E a Vilks é uma empresa enorme que tem o que você precisar para a sua sala, para o seu quarto. Agora é Vilkins Casa. É Vilkins Casa, olha que chique. Bom, continuando na nossa conversa, vamos voltar um pouquinho lá para a nossa live, né? As lives NPC. Existe algum fundamento, algum estudo de onde surgiu essa ideia? Quem começou com isso? Eu vi alguma coisa, mas lógico, a internet... Especulações. A especulação da internet circula muito rápido, mas algum influenciador que fez na Rússia ou nos Estados Unidos, e aí o TikTok, que é a rede principal, né, acabou gratificando e começou... Aqui no Brasil também começou com um influenciador. E dizem, né, eu já li algumas reportagens que a rede social está tentando evitar. Né? Mas é que eles estão ganhando muito dinheiro também, né? De controle. A plataforma também está ganhando. Ganha, né? Mas eu acho que a plataforma, enquanto uma questão social, ela tem que ter sua responsabilidade. Exatamente. De perceber. Há um tempo atrás teve uma polêmica também envolvendo o TikTok a respeito das crianças
com memes, com coisinhas já repetitivas, com, aumentando o número de diagnósticos relacionados aos tiques motores. Não é, é Tourette, né, que é a síndrome mais grave, mas as crianças com movimentos repetitivos. E a gente, por exemplo, adulto, né? Eu morei um tempo no Rio Grande do Sul. Eu tenho várias falas gaúchas sem ser gaúcha, por simplesmente ter convivido. E a gente está falando de uma adulta que viveu a vida inteira no Paraná, mas que teve 3, 5 anos no Rio Grande do Sul. Você pega uma criança que está em formação e que está ali sendo abastecida desse conteúdo e, não sei, né, mas o algoritmo ele consegue rastrear o que você para e você olha com mais atenção. Então ele começa a te colocar mais e mais aquele mesmo assunto. Então já existiu essa polêmica relacionada ao TikTok, acredito eu que eles, sim, devem ter um componente social de não simplesmente ter ganho e tentar de alguma forma frear o que pode realmente ter algo de prejudicial à saúde dessas crianças e adolescentes, porque o público do TikTok é mais essa faixa etária. Tem que ter pelo menos uma pitada de responsabilidade. Um limitador, né? Talvez. Mas como está essa febre ali, né, doutora, a gente está vendo que os especialistas estão se movimentando também para ver qual que é, porque é uma coisa muito nova, né, assim, né, nessa situação dessas NPC, né. E o que está sendo feito, doutora? Como eu vi no seu Instagram, essa preocupação, né? Está tendo no mundo também essa mesma preocupação? Roberta, divide opiniões. Tem gente que está adorando, porque está tendo ganhos secundários. A maioria dos pais e avós, né, ficam assim, como isso, né? E às vezes a gente, enquanto adulto, para e olha ali e fala, é tão ridículo que chama atenção. Como, você fica assim, como que você fica ali 2, 3 minutos, como é que a pessoa se propõe, né? Esses dias eu assisti uma que a pessoa tava com 2 latas de margarina, né? Uma sombra cor de rosa, e eu falei, gente, como assim? Então, perceba, existe... É ridículo, uma humilhação, né? E a gente vê, por exemplo, eu já fiz na minha rede social uma manifestação de opinião, a gente vê outros colegas fazendo, neurologistas fazendo, mas eu não vi nenhum movimento, acabei de voltar do Congresso Brasileiro de Psiquiatria, não foi falado em nenhum momento, por exemplo, sobre isso ser um problema e ter uma ação do Conselho Federal de Medicina, alguma coisa relacionada à saúde mental e à psiquiatria. Vi bastante assunto relacionado à inteligência artificial, né? Essa coisa do digital invadindo espaço, mas não vi nada efetivo, não vi nenhum político fazendo um projeto de lei. Né, aqui no Brasil não vi essa manifestação também, então acho que a gente ainda vai ter que entrar no prejuízo para daí ter uma ação relacionada a isso. Falando agora, você comentou em prejuízo, o que pode ser realmente prejudicial, principalmente para as crianças, nessa questão neurológica, desses movimentos repetitivos, dessas lives? Quando eu fiz a publicação na minha rede social, eu escrevi a sensação que eu tive quando eu vi, que é igual aquele desenho que há um tempo atrás passou, que se chama Teletubbies, né? Que eram bonequinhos de cor que ficavam e não falava nada com nada. Está de volta, tinha, né? Nem o conteúdo, nem não tinha. Tinha que tentar adivinhar o que eles estavam fazendo e aí você conseguia, através da interação deles, ter uma percepção. Mas para mim aquilo é emburrecedor. Né? A gente está falando de crianças que já têm... Empobrece, né, doutora? Isso, nossa. De crianças que têm uma capacidade cognitiva de desenvolvimento, mas que fica ali detida minutos em um movimento lentificado, né? Porque o movimento da live é igual ao do jogador, e o do jogador é como se fosse uma câmera lenta, repetitivo e sem agregar nenhum tipo de conteúdo. Também, vamos no próximo bloco, Larissa, porque existe muita humilhação das ordens que é mandada, dos presentes, da pessoa fazer coisas absurdas e fazem porque estão recebendo os presentes que valem dólar, né? É isso, né? Isso, é convertido em dólar, né? Exato. Então é centavos de dólar que... Isso. Às vezes o que está mandando não é nada, mas quando você vê é bastante, né? Bastante. Bom, vamos continuar no próximo bloco. Não saia daí. Tem firmeza no café, no almoço sempre tem. Tem no lanche, no jantar, no churrasco tem também. Tem firmeza.
toda hora a Frimeza tem. Da entrada à sobremesa, com Frimeza vai tudo bem. Frimeza, quem experimenta, recomenda. Quer ultra velocidade e a melhor conexão de internet? Viarnet Fibra, 400 mega por R$ 99,00 por mês. E você ainda leva incluso ao combo, TV por assinatura e Watch Brasil, Viarnet Telecom. Uma nova identidade e o mesmo compromisso com a excelência. A Estofados Wilkins se transformou e agora é Wilkins Casa. Além de fábrica, agora somos uma loja completa. Aqui você encontra o melhor em móveis e decorações para a sua casa. Desde sofás confortáveis, mesas de jantar, cadeiras elegantes e os melhores colchões para o seu sono. Tudo para deixar o seu lar ainda mais aconchegante. Aqui na Wilkins Casa, o nosso objetivo é garantir o seu bem-estar e por isso trabalhamos com a máxima excelência no atendimento. Nossos clientes são a nossa prioridade e por isso estamos sempre prontos para atendê-los. Então venha conhecer o nosso showroom. Eu tenho certeza que nós temos tudo para o seu lar. Somos 8 bilhões de pessoas e não há uma igual à outra. As experiências, o DNA e a forma de ver o mundo. Crescer não é uma tarefa simples. Exige esforço, disciplina, vontade de evoluir. No Colégio Bertone, encontramos desafios que nos fazem ser melhores, corajosos. Cada momento deve ser vivido no seu respectivo tempo. Há tempo de brincar, de estudar e de se divertir. Nosso ensino é orientado à individualidade, às necessidades cognitivas e afetivas dos nossos estudantes desde a infância. Há 15 anos, o Bertone tem a certeza de estar no caminho certo. Por isso somos reconhecidos como ensino de alta performance. Entre as 50 melhores escolas do Brasil e um dos grupos educacionais do sul do país que mais cresce. Somos assim, um Bertone para cada momento. Mais de 13 anos revolucionando o mercado da estética e mais de 50 premiações no segmento da beleza. A Clínica Estética Virtuosa promove bem-estar e qualidade de vida por todo o Brasil, oferecendo tratamentos sociais, corporais, depilação a laser, tudo isso com profissionais qualificados, pronto para entregar exclusividade, atendimento de alto padrão e conforto aos nossos clientes. Venha se surpreender! Agende sua visita e conheça a Clínica Estética Virtuosa! Já estamos de volta. E agora vamos falar sobre esse projeto, né, Roberta? Projeto lindíssimo, Larissa. Que é maravilhoso, o projeto Síndrome de Down. A gente já fala disso aqui já há muito tempo, faz, né, tempo, Roberta? Faz tempo, nós fomos lá no Espigão, lá no Morro, né? Isso. E ela já falava nessa vontade de fazer esse livro, né? E hoje tá aí, né? Agora tá aqui o livro. Quem quiser adquirir o livro, ler essas histórias incríveis, pode entrar em contato com a gente. E a gente vai mostrar um pouquinho de como foi o lançamento. E vale a pena você investir nesse livro, porque além de estar comprando um produto maravilhoso, lindo, está ainda colaborando com uma entidade aqui em Medianeira, né? Com a PAI, né? Com a PAI. Então vamos ver como foi o lançamento. Finalmente, oficialmente, o lançamento desse livro, desse projeto lindo, né? Finalmente. Nossa, a gente está muito feliz, ainda mais que a gente está conseguindo aqui reunir todo mundo, todas as crianças. A gente tem aqui a capa do nosso livro. É o único integrante que não vai estar participando, né? Porque ele veio a falecer ao decorrer do projeto. E o livro está aqui, gente. Lindo, maravilhoso, emocionante. Eu sei todas as histórias de cor e salteada, mas eu choro cada vez que eu pego, que eu leio. É muito lindo. Bom, vocês vão poder presenciar um pouquinho da carinha deles. É impossível não se emocionar com eles, né? Com certeza. Bom, a gente já está dentro dessa história de tanto que a gente participou. Mas tem gente que ainda não conhece esse projeto. Então, você podia contar um pouquinho para o pessoal de como é esse projeto, de onde surgiu, como surgiu? Sim, com certeza. Então, assim, eu quando engravidei do meu último filho, né, do Pedro, eu descobri que com 12 semanas que ele teria síndrome, né?
Então, eu me internei naquele mundo ali, comecei a estudar, comecei a saber, porque eu sou uma pessoa super hiperativa, né? E eu sabia que eu ia ter que agir diferente, ter mais calma, então eu comecei a estudar, a trabalhar, como é que eu ia ter que agir, fiz planos de trabalhar meio período, enfim. Minha vida começou a viver para aquilo ali, né? E quando ele nasceu, pra gente foi um milagre, que ele nasceu, né, sem a síndrome. Só que, assim, eu senti falta de alguma coisa, porque, olha, me arrepia. Eu acho que eu estudei tanto, eu vivi tanto, eu tinha tanto, assim, desejo de poder estar, né, nesse mundo, que aí eu resolvi fazer esse projeto. Onde, então, durante um ano, a gente fotografou uma criança por mês, durante um ano, foram o total de 12 crianças. A mãezinha vinha, trazia a criança para ser fotografada, contava a história para a gente gravava. Depois a gente, né, escreveu tudo manual, aí mandamos depois para fazer a montagem do livro, né? E aí depois de um ano, então, a gente conseguiu finalizar o projeto com 12 crianças, com 12 histórias lindas. E assim, eu falo que quem lê essas histórias é um aprendizado para a gente, assim, é de crescimento. O quanto a gente reclama da vida da gente, assim, sabe? E o quanto tem para ensinar a gente aqui, né? Então, assim, tá lindo, gente. Adquiram, leiam. A gente vai jogar o link para todo mundo poder comprar na plataforma digital, tá? Quem quiser pessoalmente também a gente tem. E tá lindo, tá muito lindo. Tá lindo mesmo. Hoje tá sendo o lançamento, mas eu já tive a oportunidade de dar uma espiadinha nessas histórias antes. E é maravilhoso, o projeto é lindo. E a gente vê que você fez tudo isso e continua fazendo com muito amor. Ai, não vai ser o primeiro. Eu pretendo fazer mais edições com mais histórias pra frente, né? E assim, importante falar, a gente quando começou a fazer isso, que eu falava para todas as mãezinhas, não era pra gente ter feito o livro, era pra gente ter feito um fotolivro, né? Mas assim, ficou tão lindo, as histórias ficaram tão lindas que a gente resolveu fazer o livro, né, mesmo, comercializar, e o lucro, todo o lucro que a gente vai adquirir, né, as vendas do livro, a gente vai estar doando pra PAI aqui da nossa cidade. A gente tem, ela veio participar hoje aqui, e a gente vai estar, né, passando tudo para a PAI aqui de Medianeira. Então, todo o lucro que a gente tiver em cima dos livros. Muito bom. A gente vai acompanhar um pouquinho dessa festa de hoje aqui. Vocês também vão poder acompanhar com a gente. Esse projeto é realmente muito lindo. Eu não me canso de falar disso daqui. Toda vez que a Aline nos chama, a gente tá lá para mostrar um pouquinho mais. Um trabalho maravilhoso, né? Tem que elogiar muito e dar parabéns para a Aline, realmente, que é um belo trabalho, né? Exatamente. Bom, voltando então para a nossa conversa, né, doutora? O que que a gente pode... A gente conversava no intervalo, né, Roberta? O que que a gente pode... Que mensagem fazer, podemos mensagem deixar para esses nossas crianças, nossos jovens, adolescentes que estão... como é que fala, praticando essas lives, ou assistindo, participando, né? Enfim. O mundo adolescente, ele é um mundo bastante extenso que os pais acham que dominam, né? E por mais que a gente tenha passado por essas fases, ela modificou. Nós não tinha isso. As tarefas, né? As artes são totalmente diferentes. A minha tarefa era, vai lavar louça. Vai limpar o fogão. Mas tinha as coisinhas erradas, né? Tinha as mentirinhas saudáveis, né? Subindo uma árvore. Isso. A exposição ao risco era muito menor, né? E aí eu penso assim, Roberta, a mensagem talvez não seja nem para as crianças. Porque uma criança que está em desenvolvimento, um adolescente que está em desenvolvimento, e ele não tem condições, talvez, de perceber que isso é um problema, que ele está viciado num videogame, que ele está viciado num comportamento repetitivo. A consciência ainda está em construção, né? Isso. Então, a gente tem que dar mensagem para esses pais, né? É que esses pais,
toda criança, adolescente, até por questão de lei, quem é responsável? É o pai. É um tutor, é alguém que responde como uma entidade maior. Então, assim, esses pais precisam ter mais vigilância, ser mais presente, conversar olho no olho, conhecer o filho, não é saber aonde que ele está de manhã, de tarde, de noite, não é dar um celular para ter rastreador, não é colocar um espião. Né, no celular para saber com quem está... Porque sempre se dá um jeito, né? Sempre, né? É importante priorizar mais as relações afetivas. Muitas vezes, o que está buscando dopamina, né? Essas lives acabam chamando a atenção e acaba vindo essa leitura de... Não dá para falar malandragem, mas de ganho secundário. Eu vou fazer uma live para ganhar dinheiro. O que você vai fazer com esse dinheiro? Às vezes eu vou torrar em coisas bobas, mas eu estou ganhando. Esse comportamento é prejudicial, né? Porque passa, a gente já vive uma era das pessoas quererem ser... quem joga os players, né? Não querer mais fazer faculdade para ser player. Exato. Não querer mais fazer faculdade para ser youtuber. Né? Existe uma leitura que facilitou o ganho, né? Que eu não preciso mais ter uma profissão, eu não preciso mais estudar e eu consigo as coisas no mesmo nível. E a gente sabe, igual jogador de futebol. Quem dera se toda criança que um dia sonhou ser jogador de futebol tivesse sucesso jogando futebol. Exatamente. A gente sabe que é uma grande minoria e também não dá para olhar para um jogador de futebol e falar que ele é totalmente feliz, que ele não tem um monte de obrigação. As pessoas só olham para o positivo, olham para o que ele ganha. Olha, fulaninha famoso. Mas às vezes fulaninha famoso com muito custo, né? Existe um valor muito pago por ele em relação àquilo ali. Então acho que a mensagem é para os pais. Os pais tenham mais consciência. Sejam mais presentes, né? Tirem o digital, coloquem brincadeiras igual antigamente, coloquem conversa. Conversa, às vezes, em família, não tenha barreiras, né? Parece que não, mas a mesa é uma pasta. Então, é diferente você sentar no chão com uma criança, com um filho, e ir brincar de... Como que chama o jogo de pedrinha aqui? Pedrinha? Que sabe que você joga pra cima uma pedrinha e pega duas... Sim, como é Marias? Três Marias? Três Marias. Cinco Marias? Não tem eu como. Jogava um saquinho pra eu cima. Eu fui pra Bahia e a gente passou num lugar, tinha duas crianças brincando. Eu falei, gente, quanto tempo que eu não vejo isso? Porque faz foi tempo. Olha, é uma brincadeira gratuita, né? Mas que cria laços afetivos, que faz ter essa interação, faz, nossa, a criança vai olhar lá na frente e falar, nossa, eu lembro da minha mãe me ensinando isso, né? Então, é os pais, talvez, que precisa ser puxada a orelha. Tem que resgatar essa convivência com nossos filhos, né? E também, doutora, muitos pais falam, meu filho não tem tempo da internet, ele vai no inglês, ele vai no futebol, vai no vôlei, vai aqui, estuda... Mas eles tiram um tempinho também, né? Tiram. Eles principalmente criam. À noite, quando eles vão dormir, né? Se fecha naquele quarto, né? Eles criam. Eu tenho alguns pacientes que fazem coisas que até Deus duvida, quem dirá os pais. Ai, doutor, é bom não saber. Se nós procurávamos já muita coisa aí, dá até medo, né, Larissa? E como nos salvar, doutora, desse mundo que está vindo aí? O que nós vamos fazer porque nós não temos saída? Salvar é uma palavra forte. Mas eu acho que a gente vai ter que começar a olhar mais para o interior e menos, né? O digital, ele já chegou, a gente não vai conseguir excluir ele da nossa vida, mas nós adoecemos por ele porque não sabemos utilizá-lo. É igual um carro, é uma arma, né? A arma em si é mal. Talvez não, porque ela tenha a sua necessidade de proteção em algumas situações. Mas quem maneja essa arma? Se a gente pensar que o digital ele serve nessa função de nos facilitar um monte algumas coisas, mas ele também nos prejudica, a moral é quem está usando. Qual é o manual passado para essas crianças de bom uso da rede social, de bom uso desse digital? Porque a gente tem que usar isso a nosso favor e não a desfavor, né? Então, a salvação é nós mesmos, pais, avós, tios, enfim, a família, né? Nós, enquanto adultos, talvez reavaliarmos os nossos valores. Exatamente. Quais são os princípios das nossas vidas, sabe? De parar e de realmente faz sentido. Eu acho até engraçado, às vezes, lá em casa, a gente é bastante rígido e é bastante criticado também, às vezes, por isso. Nessa questão das telas, né? A Heloísa, ela não tem celular, ela não tem acesso nenhum a celular. Muito raramente a gente, junto com ela, dá para ela assistir algum desenho, alguma coisa assim, e a televisão da mesma forma. E a gente sofre bastante com isso, sabe? Porque as pessoas realmente, parece que a gente está privando ela de alguma coisa. E
no meu ponto de vista, é justamente o contrário. É justamente, ela é uma criança, é uma criança bem diferente. Se ela tiver que ficar sentada sozinha ali com um lápis, ela brinca com aquele lápis. Ela faz as brincadeiras dela com aquele lápis. E a gente não vê isso em algumas outras crianças, né? As crianças desaprenderam a brincar. Justamente, eu acredito que porque a tela traz para elas a brincadeira pronta. E por esse circuito de dopamina que é acionado, né? Então, assim, se eu tenho um lápis, eu me divirto com o lápis. Por exemplo, a gente pega uma criança que antes brincava com lápis. Se ela tem o lápis, ela vai se entreter com esse lápis. Ela vai ter a sensação de prazer e ela vai se divertir. Ela fala assim, ó, fica aí quietinha sentada com esse lápis. Agora, se ela tem um lápis e um outro objeto mais interativo, ela vai para esse outro objeto. E daqui a pouco, esse outro objeto já não serve mais. Então, fica uma sensação de insatisfação que eu sempre preciso estar modificando para ter a mesma qualidade de prazer, que é o movimento cerebral de recompensa, né? E aí mora um perigo, porque a gente, adulto, também faz muito isso. Aí entra a criança irritada, o adulto irritado, né? E aí você pega, né, uma vibração de irritação negativa, você não sabe, né? Porque daí o adulto fica irritado, ele não consegue nomear de onde está vindo essa irritabilidade. A criança, muito menos. Então a gente acaba cedendo ao comportamento dela para tentar acalmar, porque aquilo está te acionando o tempo inteiro, para tentar fazer uma apaziguação. E vira uma bagunça daí, dentro da família, né? Com certeza. É porque os pais têm que correr atrás da máquina, né? E as crianças têm que estudar e, no fim, vira uma coisa que tu não sabe mais o que está fazendo, né? É isso. É perigoso, é bem perigoso. Isso, você que tá aí com os bebês pequenos ali, né? As meninas têm que trotear, viu? É, inclusive, é assustador, que às vezes... O meu bebê tá com 7 meses hoje. E às vezes a gente pega esse bichinho aqui perto dele, ele quer pegar, ele quer mexer, e ele pega e já faz o movimento de mexer. Porque ele vê alguém fazendo, é assustador. E é imitação. É assustador. Né? E a gente não tem essa noção, que a criança ela tá ali com observando, o radar, né? Totalmente acionado e aprendendo, inclusive, no comportamento não verbal. Essa idade da sua criança, por exemplo, ela aprende muito mais no comportamento visto, né, de imitação, de... Quando a gente começa a falar para a criança, é mamãe, né? A leitura labial, muitas vezes não é o som, é mais a expressão, e a criança vai funcionando por assimilação. Então, imagina, o teu filho está imitando alguém. Quem será? É muito interessante mesmo, doutor, tem que se policiar mesmo, né, na frente das crianças, talvez desde um bebê, que já está guardando ali informação. Né, a informação, até nós, adultos, né? Temos que se policiar. Nós, facilmente. Principalmente, também, né? Perdemos. Principalmente ali em casa, o marido num celular, a mulher no outro, e assim passa o final de semana, né? O que a gente tem que entender, né, para ficar como mensagem final, é que o nosso sistema de recompensa, ele é o tempo todo acionado. Quando eu tomo uma bebida muito gostosa, um café, um leite, quem que está sinalizando que isso está bom? É o sistema de recompensa cerebral, é liberação de dopamina. Então faz parte da nossa natureza a gente buscar isso o tempo inteiro. É, entre olhar para 10 telas, 10 imagens positivas e uma negativa, a gente vai preferir sempre o positivo. O negativo vai ter um impacto maior, porque aquele negativo ele vai sinalizar alerta, mal-estar. Mas é normal do ser humano buscar isso. O problema está sendo a forma como a gente está liberando isso como uma normalidade. O tempo inteiro, né, num consumismo, numa rede social, em passar horas e horas ali olhando uma rede social com a sensação e interpretação de que o outro é mais feliz, que o outro não sei o quê, e eu estou aqui em casa, né, só tentando. Né? Então, o mal-estar que vai gerando também. É verdade, é muito, muito bom o nosso papo hoje, né, com Larissa? Certeza, muito proveitoso. Acredito que vai esclarecer a cabeça de muitos pais ali. Vamos pensar melhor nas palavras da doutora Fran, né? Obrigada. E cuidar da nossa família aí com mais atenção, né? Eu acho que a mensagem que fica de hoje é para a gente prestar mais atenção para quem está, né, perto da gente. E nos outros. Exatamente. Né? Em nós e nos nossos próximos. Principalmente, né? Isso. Muito bom. Muito obrigada mais uma vez, obrigada, doutora. Obrigada a vocês pelo convite. É sempre obrigada, uma honra estar obrigada, aqui com vocês, doutora, e ajudando de alguma forma. É um prazer estar aqui. Tem uma pessoa que fala com o assunto, do assunto da saúde mental com tanta propriedade, né? Obrigada. Vamos convidá-la para participar de outras, né, Larissa? Com certeza. Principalmente sobre suicídio, né?
É importante. É importante falar da forma correta, exato, né? Porque se a gente levanta isso sem ter um acolhimento adequado, isso também pode estimular pode quem está em sofrimento. Até estimular algum gatilho ali, é melhor. Isso. Tem que ter muita... Mas acontece. Acontece. Né? A gente não pode ignorar e a gente não precisa esperar acontecer com a nossa família para a gente pensar nisso. Exatamente. Né? Obrigada, doutora Fran. O programa de hoje fica por aqui. Até a próxima. Because the teenage wedded and the old folks wished them well. You could see that Pierre, the true love of the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. Said I said you, who's it gonna show you never can tell.